Esse é o Rio Pinheiro, de São Paulo. Sacanamo, que diabo te tabitano to assado, digamos, né? Que é pego na paulada. Olha só, quer levar a lambarinha pra casa? É, o lambarizão pra pôr no aquário. É. Quem? É, mas é que o Yuta usando. Vamos aí. Ah, não. Vai, deixa eu ir. Amanhã. É dívida, vai. こんにちは。こんにちは。こんにちは、エイジさん。こんにちは。
Onigiri yo. Cadê? Deixa eu ver. Ó, ganhei dos parentes, ó. Do seu sogro? É. Tá perdendo pro sogro, pro cunhado, pro. Os parentes. Fred. Tem que ser aí, porque de onde vai tirar a gasolina? Coisa aí. Ô tio, você tem que tirar? Tem embaixo, eu tenho embaixo lá, ó. Lá. Aqui, tem um caninho embaixo lá. Ela gastou um pouquinho. Gastou já, hein? Ô tio, você tem. Derramou. Não é nesse buraco aqui, ó? É. É nesse, ó. Não é também. É assim. Quem falou? É? Não é? Tá, vai. Não é aquela hora que nós vemos. Não, eu coloquei aqui, não é aqui? É? Não, aquela gasolina ficou soprando, você viu? Olha aí. Deixa aí. Não relei que tá quente. Ah, pai, por isso que não tá pegando, ó. É, tá afogado. Vai, agora dá, pai, agora deixa pega. Deixa assim, tio, porque não tava saindo bastante. Daí. Pode ir. Então deixa aí. Yu. Tem água. Ah, já regula. Entrou gasolina aqui. Entrou gasolina. Você entrou gasolina ruim aqui, né? Sim, pode ver. Entrou um pouquinho de primeira vez gasolina. Tá afogado, mano. Aperta lá. Não precisa apertar mais, já tá afogado. Olha lá, a gasolina tá cheio ainda. Tá afogado. Eu tiro esse coelho, então. Não, esse daí é filtro, senão não pega. E o que que ele faz? Só anda? Só anda. Patina. Patina, não patina, não. Afoga. Anda e afoga só. A única coisa que ele sabe fazer é andar e afogar. Andar e afogar. E estourar. É, tem que esperar um pouquinho. Afogou mesmo. De quem que esse brinquedo? É do pai? Os três. Os meninos. Aí, agora desafogou. Não, tem que esperar um pouco. Acaba tudo.